Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você a um momento de profunda conexão com o Espírito Santo. Uma oração feita com o coração aberto, clamando pela cura. Não apenas aquela que toca o corpo, mas principalmente aquela que alcança o íntimo da alma. Sabemos que o Espírito Santo é nosso consolador, nosso guia e aquele que intercede por nós até quando não sabemos o que dizer. Esta oração foi preparada com muito carinho e fé para tocar sua vida com amor, paz e transformação interior. Estamos reunidos aqui, neste espaço de fé e comunhão, para buscar juntos aquilo que muitas vezes nos parece inalcançável: a verdadeira cura interior. Aquela que vai além das palavras e penetra o mais profundo do nosso ser. Se você sente que há feridas antigas, dores guardadas, sentimentos que precisam ser libertos, fique conosco até o fim deste vídeo. O Espírito Santo está presente e Ele quer restaurar, consolar e renovar você hoje. Antes de começarmos, escreva nos comentários de onde você está assistindo este vídeo. É sempre emocionante saber até onde a palavra de Deus está chegando. Aproveite também para escrever a quem você dedica esta oração de hoje. Pode ser para você mesmo, para alguém da família ou para um amigo que esteja precisando de cura. E não esqueça de deixar seu pedido para novos temas de oração. Assim podemos continuar orando juntos, sempre guiados pela sua necessidade e pela inspiração divina. Apoie este canal para que possamos alcançar mais corações. Torne-se membro, se inscreva agora mesmo. Deixe seu like neste vídeo e ative o sininho para receber todas as notificações. Seu apoio é muito importante para que esse ministério de oração continue alcançando vidas, levando fé, esperança e amor em cada palavra compartilhada aqui. Oremos. Ó Espírito Santo, fonte de toda vida e verdade, neste instante de silêncio interior, eu me aproximo de Ti com o coração aberto, sedento por Tua presença restauradora. Tu que conheces cada pensamento escondido, cada dor calada, cada cicatriz da alma, vem e sopra sobre mim Teu vento suave que cura. Tu és o consolo que o mundo não consegue oferecer, o bálsamo que nenhuma palavra humana pode derramar. Toma agora o espaço do meu ser, remove o peso que paralisa, desfaz os nós do passado que me impedem de seguir. Eu me entrego ao Teu mover, mesmo sem entender completamente, porque sei que a Tua vontade é perfeita e o Teu amor não falha. Ó Deus de ternura infinita, Tu que vês além da superfície, penetra com Tua luz todos os lugares escuros da minha história. Liberta-me da prisão invisível do medo, das palavras que me feriram, das lembranças que insistem em voltar como sombras. Que Tua voz seja mais alta do que as acusações internas que me impedem de acreditar em mim mesmo. Rasga o véu da culpa, desfaz as mentiras que aceitei como verdades e revela-me quem sou aos Teus olhos. Ensina-me a olhar para mim com misericórdia, assim como Tu me olhas, com amor que não desiste, com compaixão que restaura. Senhor da paz que excede todo entendimento, ensina-me a respirar em Tua presença. Que cada suspiro seja uma oração silenciosa, que cada batida do coração seja um hino de esperança. Venha habitar em cada canto do meu ser, nos pensamentos inquietos, nos sentimentos embaralhados, nas decisões que ainda não sei tomar. Onde houver dúvida, planta fé. Onde houver dor, planta consolo. Onde houver solidão, planta encontro. Onde houver silêncio carregado de angústia, planta a Tua voz doce e firme, dizendo que não estou só. Ó Santo Consolador, toca com Tua mão invisível as feridas que ninguém vê. Aquilo que guardei por vergonha ou por medo, aquilo que enterrei no fundo da alma pensando que nunca mais sentiria, revela agora para que seja curado. Não quero mais fugir da minha história, mas também não quero viver prisioneiro dela. Vem redimir o que foi quebrado, transformar o que foi mal em aprendizado, ressuscitar o que em mim morreu antes do tempo. Que Tua presença me reconstrua, tijolo por tijolo,
com paciência divina, até que eu me reconheça como tua morada. Espírito de verdade, ensina-me a discernir o que é meu e o que me impuseram como fardo. Retira de mim os pesos que não me pertencem, os papéis que fui obrigado a viver, os sonhos que reprimi por acreditar que não merecia. Faz-me enxergar com clareza, não pelos olhos feridos da rejeição, mas com os olhos curados pela tua graça. Ensina-me a nomear minhas emoções, a acolher o que sinto sem medo, a cuidar de mim com gentileza. Liberta-me da autoexigência que me cansa, da comparação que me frustra, da busca por aprovação que me esvazia. Ó Senhor de toda restauração, eu coloco nas tuas mãos as perdas que não consegui aceitar. As pessoas que partiram, os projetos que fracassaram, os caminhos que se fecharam. Eu trago diante de ti cada lágrima engolida em silêncio, cada sonho abandonado por desânimo, cada sorriso que forcei por conveniência. Que tu possas recolher tudo isso com teu amor paciente, transformar minhas cinzas em beleza e fazer brotar esperança onde só havia desilusão. Ensina-me que perder também é caminho de cura, que aceitar é parte da transformação. Ó Espírito que sonda os corações, revela as raízes do que me paralisa. Mostra-me onde começaram as dores que hoje me impedem de confiar, de me relacionar, de sonhar. Vai até os inícios esquecidos e cura a criança interior que se sentiu invisível, rejeitada, sem valor. Toma nos teus braços cada fragmento da minha infância e reescreve com teu amor o que foi marcado por dor. Eu te dou acesso aos recônditos da minha alma, mesmo aqueles que evitei por tanto tempo. Sei que em ti posso confiar porque teu amor não me expõe, mas me cobre. Ó Deus da nova vida, ajuda-me a perdoar aqueles que me feriram, os que não estiveram presentes, os que não souberam amar. Mas também ensina-me a perdoar a mim mesmo, pelas escolhas erradas, pelos caminhos tortuosos, pelas palavras que calei ou disse sem sabedoria. Liberta-me do peso do arrependimento que paralisa e transforma-o em aprendizado que fortalece. Que o teu espírito sopre leveza onde antes havia amargura e que o perdão seja uma ponte que me leve à liberdade de viver plenamente. Senhor que renova todas as coisas, ensina-me a recomeçar, mesmo quando tudo parece perdido, mesmo quando o cansaço me consome, mesmo quando a vontade de desistir parece mais forte. Ensina-me a ver nas pequenas coisas o início de algo novo, num gesto, num encontro, numa oração sussurrada no silêncio. Dá-me olhos de fé para enxergar o invisível, coragem para dar o primeiro passo e paciência para caminhar sem pressa. Que tua presença me sustente nos dias difíceis e me inspire nos dias de luz. Ó Espírito de amor eterno, cura minhas relações, os vínculos partidos, os afetos interrompidos, os laços marcados por mal-entendidos. Ensina-me a me comunicar com verdade e ternura, a escutar com empatia, a expressar o que sinto sem medo. Que teu amor seja a ponte entre mim e o outro, que as palavras ditas em oração sejam sementes de reconciliação. Onde houver orgulho, planta humildade. Onde houver afastamento, planta reaproximação. Onde houver rancor, planta paciência e desejo de recomeço. Ó Senhor que tudo conhece, entrega-me a paz que o mundo não entende. Aquela que não depende de circunstâncias, que nasce da certeza de que estou em tuas mãos. Mesmo no caos, mesmo na dúvida, mesmo na dor, que essa paz se instale em mim como um sussurro de eternidade. Que ela me abrace no meio das noites difíceis, que me acompanhe nas decisões incertas, que me guie nos caminhos estreitos. Que essa paz, vinda de ti, seja o meu alicerce. Ó Espírito de santidade, purifica meu coração. Lava cada intenção, cada pensamento, cada desejo que não te agrada. Quero ser templo verdadeiro, casa acolhedora da tua presença. Retira de mim toda mágoa escondida, toda vaidade disfarçada, todo julgamento que me distancia do outro. Dá-me um coração simples, um olhar limpo, uma alma leve. Ensina-me a viver em verdade, sem máscaras, sem defesas, sem medo de ser quem tu me criaste para ser. Ó Deus da vida abundante, ensina-me a cuidar de mim,
a respeitar meus limites, a descansar quando for preciso, a alimentar corpo e alma com o que edifica. Ensina-me que autocuidado também é espiritualidade, que ouvir meu corpo é ouvir a tua criação. Dá-me sabedoria para organizar meus dias, disciplina para manter o que me faz bem, coragem para mudar hábitos que me afastam de ti. Que eu possa florescer na minha própria pele, com gratidão por quem sou. Ó Espírito de sabedoria, ilumina minha mente. Dissipa os pensamentos confusos, acalma as tempestades internas, renova minha capacidade de pensar com clareza. Mostra-me os caminhos com discernimento. Fortalece minha intuição espiritual. Conduz-me pela tua verdade. Que minha mente seja lugar de paz e criatividade. Que os pensamentos sejam alinhados com teu propósito. Que eu me liberte das mentiras que me aprisionam e acolha as verdades que me libertam. Senhor que habita o silêncio, ensina-me a ouvir-te. No barulho do mundo, no excesso de estímulos, na pressa que me atropela, faz da minha alma um lugar de escuta. Que eu possa reconhecer tua voz suave, que fala com ternura e firmeza, que orienta sem impor, que consola sem condenar. Ensina-me a silenciar o que não é essencial, a acolher tua presença no ordinário dos meus dias, a encontrar-te nas pausas e nos detalhes. Ó Espírito que dá sentido à existência, renova minha esperança. Nos dias cinzentos, nos momentos de desânimo, nos períodos de espera, que eu não me perca no deserto, que eu não desista no meio do caminho, que eu não esqueça das promessas que um dia ouvi. Reacende em mim a chama da fé, fortalece minhas mãos cansadas, sustenta meus passos vacilantes, que a esperança me leve a caminhar mesmo sem ver, a semear mesmo sem certeza de colheita. Ó Deus de infinito amor, ensina-me a viver com gratidão, mesmo nas dificuldades, mesmo nas perdas, mesmo nos dias nublados. Abre meus olhos para os pequenos milagres, para os gestos simples, para a beleza escondida na rotina. Que eu aprenda a agradecer antes mesmo de receber, a reconhecer tua bondade em cada detalhe, a viver com o coração aberto para o que vem. Que a gratidão seja minha forma de orar quando faltarem palavras. Senhor que transforma lágrimas em força, acolhe meu choro, cada lágrima que escorre em silêncio, cada dor que não tem nome, cada saudade que aperta o peito. Não me deixes sozinho no lamento, mas também não me faças esconder a dor. Que eu possa chorar na tua presença, com a certeza de que estás comigo, mesmo quando tudo parece escuro. Que o choro seja passagem e não prisão, caminho de cura e não sinal de fraqueza. Ó Espírito que sustenta, levanta-me quando eu cair. Quando minhas forças forem embora, quando eu não tiver ânimo nem para pedir ajuda, vem e me carrega no colo. Não permitas que eu me afunde em tristeza. Não deixes que a desesperança me vença. Segura firme minha mão, mesmo quando eu estiver sem forças para segurar a tua. Dá-me um novo fôlego, um novo olhar, uma nova vontade de viver. Ó Deus de toda compaixão, permanece comigo. Quando todos forem embora, quando o silêncio parecer pesado, quando eu me sentir esquecido, lembra-me que tu estás aqui. Tua presença é minha segurança. Teu amor é meu abrigo. Tua fidelidade é minha rocha firme. Que eu jamais duvide disso, mesmo nos dias escuros. Que minha alma descanse em ti, mesmo quando não entender nada. Ó Espírito de luz, permanece aceso em mim. Mesmo quando a fé vacilar, mesmo quando a oração parecer seca, mesmo quando o desânimo bater à porta. Que teu fogo não se apague, que tua luz me aqueça e me guie. Que eu nunca me esqueça de que és tu quem me sustenta, quem me chama, quem me ama sem medida. Que a cada dia eu possa te buscar com mais sede, mais entrega, mais verdade. Ó Espírito Santo, tu que és consolo para os que sofrem e força para os que desfalecem, vem agora sobre todos aqueles que carregam angústias profundas e dores escondidas. Entra nas camadas mais silenciosas da alma, onde ninguém ousa tocar, e faz tua morada. Toca com tua ternura divina cada lembrança que ainda lateja, cada trauma que moldou o olhar, cada medo que aprisiona o coração. Que teu amor se infiltre como bálsamo nas rachaduras do espírito e devolva a leveza perdida.
Que aqueles que vivem cercados por inseguranças e dúvidas sejam envolvidos agora por tua certeza, por tua firmeza serena, por tua luz que dissipa as trevas da mente e do coração. Ó Senhor de infinita compaixão, Tu conheces o peso das lutas interiores, aquelas guerras que se travam no silêncio, longe dos olhos humanos. Tu vês a exaustão emocional, o cansaço de quem sorri por fora e grita por dentro. Derrama agora a Tua paz sobre cada alma inquieta, sobre cada coração fragmentado, sobre cada espírito abatido. Ensina que não é fraqueza reconhecer a dor, mas força a abrir o coração para ser curado. Que o Teu sopro renove a coragem, que Tua presença refaça os alicerces que ruíram com o tempo. Tu és refúgio em meio à tempestade, âncora segura quando tudo parece desmoronar. Ó Deus que restaura, olha com Teu olhar de ternura para quem carrega marcas antigas. Aqueles que foram feridos por palavras, gestos, ausências ou violências. Cura as memórias, mesmo aquelas que não se conseguem nomear. Entra com Teu amor onde há rejeição, medo, abandono. Que o Teu Espírito transforme o que foi trauma em testemunho, o que foi perda em ponto de partida, o que foi dor em compaixão renovada. Ensina que é possível recomeçar mesmo depois de tanto ter perdido. Que ninguém é definido por sua dor, mas moldado pelo Teu amor que restaura. Ó Espírito que fortalece os fracos, visita aqueles que perderam a esperança. Os que acordam sem propósito, os que se sentem inúteis, os que pensam em desistir. Que Teu Espírito sopre vida nova, ânimo renovado, sentido para cada novo dia. Mostra que cada pessoa tem valor, que cada alma tem um chamado, que não há ninguém invisível diante de Ti. Rompe os muros do desânimo, destrói os grilhões do abatimento. Ilumina os porões da alma, onde a tristeza se esconde. Que uma nova visão de si mesmo nasça agora, não mais baseada no que o mundo diz, mas no que Tu revelas com Teu amor eterno. Ó Senhor que tudo conhece, Tu sabes o quanto a solidão fere. Mesmo rodeado de gente, o coração pode se sentir só. Tu compreendes o silêncio forçado, o abraço que não veio, a escuta que faltou. Que aqueles que se sentem sós agora sejam envoltos por Tua companhia invisível, mas real. Que sintam o calor da Tua presença, o toque da Tua mão, o som da Tua voz suave dizendo: eu estou contigo. Que esse encontro íntimo com o Teu Espírito seja mais forte do que qualquer ausência e que a presença divina seja mais plena do que qualquer companhia humana. Ó Espírito que transforma, vem quebrar os ciclos de autossabotagem, aqueles padrões repetitivos que machucam, que afastam, que limitam. Quebranta o orgulho que impede o pedido de ajuda, dissolve as defesas que se tornaram prisão, cura os pensamentos distorcidos que bloqueiam o crescimento. Que cada barreira seja rompida pela verdade do Teu amor. Que o espírito ferido se permita confiar novamente, abrir-se, experimentar novas formas de viver. Ensina que a cura exige entrega e que só se pode ser reconstruído quem primeiro se deixa tocar. Ó Deus que acolhe, escuta os gritos mudos de quem se sente incompreendido. Quantas vezes a alma chora calada, sem espaço para expressar sua dor. Tu és o único que entende o que não foi dito, que lê entre as lágrimas, que interpreta os silêncios. Vem com Teu Espírito e traduz o que o coração não consegue explicar. Traz compreensão divina, consolo profundo, empatia celestial. Que cada pessoa encontre em Ti o lugar seguro, onde pode ser quem é, sem medo, sem reservas, sem julgamento. Ó Espírito que nos dá identidade, ajuda-nos a descobrir quem realmente somos. Liberta da necessidade de agradar a todos, de corresponder a expectativas que não refletem a verdade interior. Quebranta as máscaras usadas para sobreviver e revela o rosto verdadeiro que Tu mesmo moldaste. Que cada pessoa se reencontre consigo mesma à luz do Teu amor. Que o valor não venha do desempenho, mas da filiação divina. Somos Teus filhos amados não por mérito, mas por graça. Ensina-nos a viver essa verdade com liberdade e dignidade.
Ó Senhor, que é verdade, retira as mentiras que foram plantadas e que criaram raízes na alma. Palavras de rejeição, de incapacidade, de condenação. Cada sentença que feriu, que diminuiu, que aprisionou. Que o teu Espírito revele a verdade que liberta, que somos preciosos, que há propósito mesmo na dor, que não estamos sozinhos. Derruba toda voz interna que distorce a imagem de si mesmo e substitui por tua voz que edifica, que levanta, que afirma. Que cada pessoa se veja com teus olhos e se permita viver com leveza. Ó Espírito de mansidão, cura os corações endurecidos pelo tempo e pela dor. Aqueles que aprenderam a se defender a todo custo, que levantaram muros para não sofrer. Que hoje possam baixar as armas, abrir os portões, permitir o toque da tua ternura. Que saibam que não precisam ser fortes o tempo todo, que vulnerabilidade diante de ti é lugar de encontro, não de fraqueza. Toca agora aqueles que aprenderam a sobreviver sem sentir e ensina-os a viver com autenticidade, mesmo que isso envolva dor. Ó Deus que renova o espírito, olha por aqueles que vivem no automático, desconectados de si, anestesiados pela rotina. Que o teu sopro traga de volta o encantamento pela vida, a sensibilidade pelas pequenas coisas, o prazer nas relações verdadeiras. Que cada alma adormecida desperte para a beleza de estar vivo, para a bênção que é sentir, para o privilégio de ser amado por ti. Tira-nos da superfície e leva-nos ao fundo, onde o encontro contigo é verdadeiro e transformador. Ó Espírito de reconciliação, cura os conflitos internos, as contradições que pesam, os sentimentos ambíguos, as decisões não resolvidas. Ajuda a integrar as partes que parecem em guerra, o desejo e o medo, a coragem e a insegurança, a fé e a dúvida. Ensina-nos a acolher a complexidade do que somos sem nos condenar. Que o teu Espírito seja o elo de paz entre tudo o que somos, trazendo ordem onde há caos e sentido, onde antes havia apenas confusão. Ó Senhor da misericórdia, cura os corações que se culpam excessivamente. Aqueles que vivem se cobrando, que não conseguem se perdoar, que acreditam não merecer tua graça. Ensina que o teu amor não depende de perfeição, que teu perdão não exige performance, que tua misericórdia é nova a cada manhã. Liberta da autocondenação e planta a humildade que reconhece o erro, mas também a esperança que sabe recomeçar. Que cada alma se veja como tua vez, passível de erro, mas digna de redenção. Ó Espírito de fogo, acende o entusiasmo em corações frios. Aqueles que perderam o brilho nos olhos, que vivem sem paixão, que não sonham mais. Renova a capacidade de crer no impossível, de esperar pelo improvável, de se lançar ao novo. Que a vida volte a pulsar com alegria, que os desejos adormecidos despertem, que os planos esquecidos sejam revistos com fé. Sopra tua energia divina sobre o abatimento e faz renascer a alegria de viver. Ó Deus da profundidade, ajuda-nos a mergulhar em nós mesmos com coragem, a enfrentar as sombras sem medo, a encarar as verdades com sinceridade. Que o teu Espírito seja nosso guia nesse mergulho interior, iluminando o que precisa ser visto, acolhendo o que precisa ser sentido, transformando o que precisa ser curado. Que o encontro com a própria alma seja também o reencontro contigo. Ó Espírito que restaura vínculos, cura as feridas causadas por relações rompidas, os desencontros que machucam, as mágoas que se acumulam, os silêncios que se tornaram muros. Ensina o caminho do perdão, da escuta, do acolhimento mútuo. Que os afetos sejam reconstruídos com verdade, que os laços sejam fortalecidos pelo amor que não desiste. Que haja espaço para o recomeço, mesmo onde tudo parece perdido. Ó Senhor de todo consolo, abraça agora aqueles que choram, cada lágrima que brota de saudade, de frustração, de dor contida. Que o teu consolo não seja apenas palavra, mas presença real, toque sensível, gesto de amor. Que o teu Espírito recolha cada pranto e transforme em semente de esperança.
Ensina que o choro tem valor, que a dor tem sentido, que mesmo no lamento tu estás presente, oferecendo alívio e restauração. Ó Espírito que resgata, alcança aqueles que se sentem longe de tudo, de si mesmos, dos outros, de ti. Aqueles que se perderam no caminho, que se afastaram por cansaço, por dor, por vergonha. Chama-os de volta com doçura, acolhe-os sem cobrança, ama-os sem medida. Que ninguém se sinta fora do teu alcance, que cada alma encontre o caminho de volta à casa do teu amor. Ó Deus de eternas possibilidades, faz novas todas as coisas. Toma o passado sem apagar, mas ressignificando. Toma o presente, mesmo confuso, e transforma em solo fértil. Toma o futuro e derrama sobre ele tua promessa de vida plena. Que o teu Espírito renove tudo em nós, mente, corpo, alma, esperança. Que saíamos deste encontro com sede de viver, com coragem de ser, com fé para seguir. Ó Espírito de bondade sem fim, toca agora cada consciência ferida pela culpa que corrói e sufoca. Muitos vivem atormentados por erros cometidos, decisões mal tomadas ou omissões que ainda ecoam em suas lembranças. Tu conheces os recantos mais sombrios do remorso e és o único capaz de transmutá-lo em aprendizado. Vem, Espírito de redenção, abraça esses corações com teu perdão restaurador, não aquele que apenas apaga, mas aquele que transforma. Ensina que não somos o que fizemos de errado, mas o que nos dispomos a ser a partir do teu amor que redime. Que cada alma marcada pelo arrependimento sinta o alívio de ser acolhida, perdoada, renovada. Ó Senhor que habita a profundidade do ser, visita aqueles que perderam a capacidade de confiar. A confiança quebrada gera medo, distância, frieza. Mas tu, que és fiel e constante, podes reconstruir pontes que foram derrubadas pela decepção. Cura espírito de reconciliação. Os corações endurecidos pelo engano, pela traição, pela ausência de amor. Que cada pessoa aprenda novamente a confiar, não com ingenuidade, mas com sabedoria alimentada pela paz que tu trazes. Que o medo de ser ferido não seja maior do que o desejo de amar. Constrói vínculos novos sobre a rocha do teu espírito. Ó Deus de ternura incansável, resgata aqueles que se afastaram por vergonha. Muitos, sentindo-se indignos, deixaram de orar, de se aproximar, de crer que ainda podem ser amados por ti. Mas tu não desistes dos teus filhos. Tu os esperas como pai que aguarda o retorno, sem exigências, sem condições, apenas com braços abertos. Espírito que acolhe, toca esses corações com tua misericórdia. Sussurra a verdade de que nada pode nos separar do teu amor. Que a vergonha se dissolva na luz da tua graça e dê lugar a um reencontro que cura. Senhor que restaura os caminhos, dirige os passos daqueles que não sabem para onde ir. Quando tudo parece sem sentido, quando os horizontes estão nublados, quando as escolhas se tornam pesadas, que o teu Espírito venha como bússola, como farol, como direção segura. Que ninguém se sinta perdido em meio às encruzilhadas da vida. Tua vontade é boa, perfeita e agradável. Ensina-nos a ouvir tua voz no meio da confusão, a reconhecer teus sinais no ordinário, a caminhar mesmo sem ver, confiando em tua fidelidade. Ó Espírito que traz serenidade, pacifica os corações agitados pela ansiedade, o medo do futuro, a pressa por respostas, o peso das expectativas. Quantos vivem inquietos, exaustos, paralisados pela antecipação do que ainda nem aconteceu. Vem, Espírito da calma, pousa sobre essas mentes como brisa leve que acalma o mar revolto. Ensina o valor da espera, o poder do agora, a beleza do tempo que respeita processos. Que cada alma aprenda a descansar em ti, confiando que tudo está sob teu olhar atento. Ó Deus da presença constante, mostra que mesmo no silêncio, tu estás presente. Há momentos em que parece que não ouvimos tua voz, que as orações batem em portas fechadas, que tudo está em suspenso. Mas tu não és um Deus ausente. Tua presença se manifesta de maneiras sutis,
nas entrelinhas da vida, nas pessoas que colocas em nosso caminho, nos sinais que se revelam na simplicidade. Abre os olhos do coração para perceber-te onde antes não víamos. Ensina que a fé não depende de sensações, mas de confiança. Ó Espírito de criatividade divina, renova os sonhos adormecidos. Aqueles que foram deixados de lado por medo, cansaço ou descrença. Sopra sobre esses projetos esquecidos um novo ânimo, uma nova visão, uma nova disposição. Que os dons escondidos venham à tona, que os talentos abafados sejam despertados, que a alegria de criar volte a brilhar no olhar. Tu és o Deus que cria a partir do nada. Faz do vazio um campo fértil para teus milagres. Ensina-nos a sonhar outra vez, agora sob tua inspiração. Senhor de toda sensibilidade, toca os corações que endureceram por defesa. Quantos aprenderam a não sentir para não sofrer, a não amar para não perder, a não se aproximar para não se machucar. Mas a vida se esvazia sem conexão, sem entrega, sem afeto. Espírito de vida abundante, remove as couraças, derrete os gelos, sopra calor sobre esses corações gelados. Ensina que é possível sentir sem se perder, amar sem se anular, doar-se sem se destruir. Tu és a fonte do amor verdadeiro, aquele que nos protege até mesmo quando nos vulnerabiliza. Ó Deus que dignifica, cura as feridas da autoestima ferida. Muitos caminham carregando o peso da comparação, do desprezo, da inferioridade. Ensina que cada ser é único, amado, desejado, criado com propósito. Que o teu Espírito revele o valor que não depende de aparência, de status ou de validação alheia. Planta raízes de dignidade no mais profundo do ser. Que cada um possa se olhar com teus olhos e enxergar beleza onde antes havia apenas rejeição. Ó Espírito que promove reconexão, cura o afastamento entre corpo e alma. Quantos vivem como se fossem apenas mente, ignorando as necessidades do corpo ou sobrecarregando-o com exigências desumanas. Outros, feridos na alma, somatizam dores que não foram verbalizadas. Ensina a escutar os sinais do corpo como mensagens da alma, a tratar-se com respeito, a integrar todas as dimensões do ser. Que o teu cuidado nos ensine a viver inteiros, sem fragmentações. Senhor, que é presença real, envolve com teu amor os que se sentem invisíveis. Aqueles que passam despercebidos, que não são lembrados, que vivem como se não tivessem importância. Tu os vês. Tu conheces cada detalhe de suas histórias. Que o teu Espírito os encontre agora com um olhar que valoriza, com palavra que afirma, com gesto que inclui. Que eles saibam que não precisam provar nada para serem dignos de amor. Tu os amas simplesmente porque são teus. Ó Deus, que inspira recomeços, ensina-nos a abandonar o que não nos serve mais. Relacionamentos que adoecem, hábitos que aprisionam, pensamentos que limitam. Dá-nos coragem de soltar, de desapegar, de abrir espaço para o novo. Que o teu Espírito guie esses movimentos de despedida com sabedoria, sem culpa, sem ressentimento. Que a liberdade de seguir em frente seja vivida com leveza e esperança. Ó Espírito de sabedoria, orienta as escolhas que precisam ser feitas. Quando as opções confundem, quando a dúvida paralisa, quando o medo da consequência impede o passo. Ensina a discernir com clareza, a escolher com coragem, a agir com confiança. Que cada decisão seja alinhada com teu plano de amor. E se houver erro, que haja também humildade para aprender e recomeçar. Tu caminhas conosco em cada escolha, mesmo nas mais difíceis. Senhor do tempo e da eternidade, cura a pressa que impede o amadurecimento. Ensina que cada processo tem seu ritmo, cada cura seu tempo, cada revelação sua hora. Que possamos viver com paciência, sem forçar etapas, sem apressar resultados. Que o teu Espírito nos dê serenidade para esperar, fé para continuar e humildade para aceitar o tempo certo das coisas. Em ti tudo acontece quando precisa acontecer. Ó Espírito que restaura propósitos, reacende a chama da missão pessoal. Muitos esqueceram para que vieram, perderam a motivação.
deixaram de acreditar que podem fazer a diferença. Sopra sobre esses corações o senso de vocação, de chamado, de sentido, que cada um descubra sua forma única de servir, de amar, de transformar o mundo ao seu redor. E a vida deixe de ser apenas sobrevivência e passe a ser expressão do teu amor. Ó Deus da interioridade, ajuda-nos a não fugir de nós mesmos, a enfrentar o que nos assusta, a acolher o que nos fragiliza, a transformar o que nos impede de crescer. Que o teu Espírito seja nosso companheiro nesse mergulho honesto em nossa essência. Que possamos nos encontrar em Ti, como espelho que reflete a verdade mais profunda. Tu nos criaste para sermos livres, plenos, verdadeiros. Ensina-nos a viver assim. Ó Espírito que une, cura as divisões internas. Muitas vezes vivemos em pedaços, um pedaço que crê, outro que duvida, um que ama, outro que teme, um que avança, outro que recua. Une esses fragmentos com teu amor, faz de nós um ser inteiro, harmonioso, reconciliado. Que possamos nos aceitar por completo, com nossas luzes e sombras, forças e fraquezas, certezas e contradições. Tu és o Deus da unidade, não da perfeição. Ensina-nos a sermos inteiros em Ti. Ó Senhor da verdadeira liberdade, liberta-nos das prisões invisíveis. As expectativas dos outros, os padrões sociais, os modelos impostos. Que o Teu Espírito nos ensine a viver com autenticidade, a sermos quem somos, sem medo do julgamento. Que possamos nos mover com liberdade, amar com inteireza, viver com verdade. Tu nos chamaste para sermos livres, não cópias. Dá-nos ousadia para viver a originalidade que vem de Ti. Ó Espírito de cura, permanece conosco. Continua tocando, restaurando, revelando. Que este processo de cura interior não seja interrompido aqui, mas continue nos dias, nas orações, nas escolhas, nos silêncios. Que cada palavra aqui vivida se transforme em atitude, cada lágrima em renovação, cada dor em sabedoria. Tu és o Deus que começa e termina obras perfeitas. Que o que começaste hoje em cada coração, Tu leveis até o fim. Ó Espírito Santo, vem consolar os que sofrem perdas irreparáveis. Aqueles que perderam entes queridos e carregam no peito um luto que se recusa a cessar. Tu que és presença constante mesmo na ausência, acolhe com teu amor aqueles que sentem saudade como dor física, como peso na alma. Que o teu consolo seja mais profundo do que qualquer palavra humana. Dá sentido à ausência, serenidade ao coração e esperança de reencontro. Ensina que quem partiu não está perdido, mas em Ti, vivendo na plenitude. Que a saudade, transformada pelo Teu Espírito, seja um elo de amor eterno e não de sofrimento sem fim. Ó Senhor da reconciliação, entra nos lares marcados por desunião, palavras duras, afetos interrompidos. Tu conheces os silêncios que ferem mais do que gritos, os afastamentos que começam com pequenos gestos e se tornam muralhas. Vem com teu Espírito e refaz os vínculos, renova os pactos de amor e respeito, reacende a chama do diálogo e da escuta. Que as famílias encontrem em Ti o alicerce da convivência pacífica, e que a presença do Teu amor seja mais forte do que qualquer mágoa passada. Ensina-nos a pedir perdão com humildade e a oferecer perdão com liberdade. Ó Espírito que ilumina, visita aqueles que carregam dúvidas sobre si mesmos, sobre a vida, sobre a fé, que vivem em constante questionamento, sentindo-se distantes da clareza e da certeza. Não os condenes, mas acolhe cada inquietação como sinal de busca. Tua luz é sutil, mas firme, capaz de penetrar a névoa da indecisão. Guia essas almas por caminhos seguros, mostra respostas na simplicidade, fala por meio do cotidiano. Ensina que a dúvida, quando vivida em Tua presença, pode ser ponte para uma fé mais madura, mais verdadeira, mais viva. Ó Deus da paz, que não depende de circunstâncias, habita os corações atribulados. Aqueles que enfrentam doenças, desafios financeiros, rupturas emocionais, que não sabem mais como seguir em frente, pois a dor parece maior do que a esperança. Vem com Teu Espírito como força inesperada,
como abraço no momento certo, como presença que não abandona. Sustenta essas vidas com teu amor constante, que mesmo sem solução aparente, haja paz interior, resistência emocional, confiança no teu agir. Ó Espírito de presença serena, acalma as vozes internas que acusam, que cobram, que não deixam descansar. Quantos vivem com um juiz implacável dentro de si, lembrando constantemente dos erros, das falhas, das insuficiências? Tua voz é diferente, firme, mas amorosa, justa, mas acolhedora. Substitui a autocobrança destrutiva por responsabilidade amorosa. Ensina a crescer sem se punir, a melhorar sem se odiar, a mudar com ternura. Que o silêncio interior seja território de encontro contigo e não tribunal de condenação. Ó Senhor de toda luz, dissipa as sombras da inveja, da comparação, do ressentimento. São sentimentos que corrompem o espírito e sufocam a alegria de viver. Vem, Espírito de contentamento, plantar em nós um coração grato pelo que temos, livre para admirar o outro, maduro para lidar com as próprias limitações. Que possamos celebrar as vitórias alheias como extensão da tua bondade e olhar para nós mesmos com olhos de esperança. Liberta-nos da competição estéril e ensina o valor da cooperação e da partilha. Ó Espírito que acalma tempestades, visita os que vivem em relacionamentos afetivos marcados por insegurança, dependência, desequilíbrio. Tantos se perdem tentando agradar, sustentando vínculos que ferem, anulando-se para manter o outro. Ensina o verdadeiro amor, aquele que liberta, que respeita, que edifica. Que os corações sejam curados para amar de forma saudável, sem medo de perder, sem necessidade de possuir. Que o amor seja reflexo do teu, livre, fiel, sereno. Ó Deus que liberta de toda opressão, toca os que vivem escravizados por vícios, compulsões, padrões repetitivos de destruição. Tua força é maior do que qualquer corrente, e teu amor é capaz de reconstruir mesmo os escombros mais profundos. Dá coragem para pedir ajuda, sabedoria para trilhar o caminho da libertação e paciência para recomeçar quantas vezes forem necessárias. Que o teu Espírito seja presença constante em cada tentativa de vitória, em cada pequeno avanço, em cada queda enfrentada com dignidade. Ó Espírito que guia, mostra a direção aos que precisam recomeçar do zero. Aqueles que perderam tudo, que viram seus projetos ruírem, que não sabem mais quem são sem aquilo que faziam. Vem com tua criatividade e revela novos caminhos, novas possibilidades, novos sonhos. Ensina que não é o fim, mas o início de algo que ainda não se revelou. Que cada recomeço seja vivido como oportunidade de reencontrar a si mesmo e a ti de forma mais profunda. Ó Senhor de compaixão, cura as feridas da maternidade e da paternidade. Os pais que erraram, os filhos que não foram amados como mereciam, as mães que carregam culpas ou ausências, os filhos que se distanciaram. Tua presença pode curar gerações, refazer histórias, transformar relações. Que o teu Espírito esteja presente em cada reencontro, em cada conversa difícil, em cada abraço que demora a chegar. Que o perdão se instale como ponte entre as diferenças e que o amor supere a dor da omissão ou do excesso. Ó Espírito que fortalece e sustenta os que cuidam dos outros. Médicos, professores, cuidadores, mães, líderes, voluntários. Aqueles que muitas vezes se esquecem de si mesmos para atender aos outros. Dá-lhes descanso, renova-lhes a força, fortalece-lhes a alma. Que saibam que cuidar de si também é parte do serviço. Que o teu Espírito seja bálsamo no cansaço, refrigério nas madrugadas, ânimo nas decepções. Ensina que também precisam ser cuidados. Ó Deus que ama com amor eterno, acolhe os que se sentem inadequados, fora do lugar, deslocados. Aqueles que não se encaixam em padrões, que carregam identidade ferida, que lutam para se aceitar. Tu os amas como são, não como deveriam ser. Ensina-lhes o valor da autenticidade, a beleza da diferença, a dignidade de ser quem se é. Que
Que o teu espírito restaure a autoestima, reconstrua a identidade, devolva a liberdade. Que saibam que tem um lugar no teu coração. Ó Espírito da verdade, liberta dos enganos espirituais, dos medos gerados por pregações distorcidas, das culpas alimentadas por doutrinas rígidas, dos traumas causados por lideranças abusivas. Ensina o amor como centro da fé, o acolhimento como forma de evangelização, a misericórdia como linguagem divina. Que cada pessoa reencontre a espiritualidade como caminho de vida e não como prisão. Que o teu espírito conduza de volta ao evangelho puro e simples de Jesus. Ó Senhor que provê, visita os que passam por necessidades materiais. A falta de alimento, de trabalho, de condições básicas, que não lhes falte o essencial e que se sintam cuidados mesmo na escassez. Usa pessoas, abre portas, cria possibilidades, mas acima de tudo, planta no coração desses irmãos e irmãs a certeza de que tu não os esqueceste. Que o teu espírito inspire solidariedade, partilha, generosidade. Que onde há necessidade, haja também providência. Ó Espírito que inspira, guia os jovens que buscam sentido. Em meio a tantas vozes, escolhas, distrações, que encontrem em ti uma razão verdadeira para viver. Planta valores sólidos, desperta a paixão pela justiça, acende o desejo de servir. Que não se percam nas ilusões do mundo, mas descubram sua vocação com alegria e coragem. Usa-os como instrumentos de transformação, como pontes entre gerações, como sementes de um futuro mais justo e fraterno. Ó Deus que sustenta, dá força aos idosos, aqueles que carregam anos de histórias, memórias, dores e sabedorias. Que se sintam valorizados, ouvidos, respeitados. Que o teu Espírito lhes conceda saúde, paz, companhia. Que saibam que ainda são necessários, que ainda têm muito a oferecer. Que possam viver seus dias com dignidade e com a certeza de que são amados por ti até o fim. Ó Espírito de comunhão, visita as comunidades feridas por divisão, por brigas, por ego. Restaura a unidade sem uniformidade, o amor sem imposição, a fé sem prepotência. Que a diversidade seja celebrada e que o essencial una mais do que o secundário separa. Ensina-nos a viver em comunidade com verdade, serviço e humildade. Que o teu Espírito seja o elo entre irmãos, o centro da partilha, o motivo da união. Ó Senhor da eternidade, lembra-nos que a vida é breve. Que não deixemos para amanhã os gestos de amor, os pedidos de perdão, as palavras que edificam. Ensina-nos a viver com intensidade, com presença, com propósito. Que o teu Espírito nos dê sabedoria para usar bem o tempo, leveza para soltar o que não edifica e urgência para amar antes que seja tarde. Que cada dia seja vivido como dom e cada encontro como milagre. Ó Espírito que tudo renova, sela agora o que foi curado. Que as cicatrizes sejam lembranças de superação, não de dor. Que as feridas fechadas se tornem portas para ajudar outros. Que a cura continue no cotidiano, nos gestos, nas palavras, nas escolhas. Que cada coração leve consigo a certeza de que não está mais sozinho. Tu permaneces, tu guias, tu restauras, e o que começaste aqui levarás a bom termo. Ó Espírito Santo, neste momento sagrado, volta o meu coração àqueles que enfrentam doenças emocionais, depressão, ansiedade, esgotamento. Tu que conheces as batalhas invisíveis, entra agora na mente de quem vive em escuridão interior. Tu vês além dos sintomas, enxergas a alma cansada, o espírito oprimido, a esperança diminuída. Vem com tua luz, acende uma vela no meio da escuridão, aquece com tua presença os pensamentos frios sem cor. Que teu Espírito seja bálsamo sobre os sentimentos embaralhados, sobre a alma confusa, sobre o corpo que já não encontra descanso. Que a vida recupere cor, que o olhar recupere brilho, que o coração volte a pulsar com desejo de viver. Ó Senhor que conhece o que ninguém vê, toca nos traumas antigos que ainda ferem como se fossem de hoje.
A infância marcada pela dor, a juventude ferida pelo abandono, a vida adulta construída em cima de inseguranças profundas. Espírito Santo, mergulha nas raízes dessas dores, visita os porões da história, resgata aquilo que ficou preso no passado. Tua presença não apenas consola, mas redime, reconstrói, dignifica. Que ninguém se sinta prisioneiro da própria história. Ensina que em ti nada está perdido e que cada dor vivida pode ser transformada em força e testemunho. Ó Deus, que habita o íntimo do ser, vem sarar as relações com o próprio corpo. Tantos vivem em guerra com sua aparência, sua saúde, sua imagem. Tu nos criaste com amor e intenção, e nenhum corpo é indigno do teu olhar. Espírito de aceitação reconcilia cada pessoa com seu reflexo, com sua forma, com sua condição. Ensina que o corpo é templo, que merece cuidado, carinho, respeito. Que a beleza verdadeira brota de dentro e floresce quando nos olhamos com teu olhar de amor. Liberta de padrões que oprimem e planta uma nova visão baseada na verdade e no amor. Ó Espírito que conduz à liberdade, entra nas áreas da vida onde há controle, compulsão, rigidez. Aqueles que tentam dominar tudo ao redor para não se sentirem vulneráveis. Tu conheces a origem do medo que gera essa necessidade de controle. Dissolve agora essa corrente com tua paz, que não depende de garantias. Ensina a confiar no fluxo da vida, no teu agir invisível, no teu cuidado silencioso. Que o coração aprenda a soltar, a entregar, a descansar. Tu estás no comando mesmo quando tudo parece incerto. Ó Senhor da empatia infinita, acolhe os que vivem mascarados pela necessidade de agradar. Quantos anulam a própria verdade para manter a paz, para evitar conflito, para não perder aceitação. Espírito de autenticidade, liberta da necessidade de aprovação constante. Ensina a dizer sim com liberdade e não com firmeza. Que cada pessoa possa viver com inteireza, sem duplicidade, sem dividir-se entre o que é e o que mostra. Tu nos amas como somos, e essa verdade basta. Ó Espírito de ternura, consola aqueles que sentem culpa por terem sobrevivido, pelas tragédias vividas, pelas perdas que escaparam do seu controle, pela sensação de que poderiam ter feito algo mais. Tu sabes que muitas vezes essa culpa é irracional, mas profundamente sentida. Vem com teu consolo verdadeiro e ensina que a vida é dom, que continuar não é ofensa à dor, mas homenagem ao amor. Que cada sobrevivente se sinta abraçado por ti, capaz de seguir sem peso, com liberdade, com gratidão por ainda estar aqui. Ó Deus da generosidade, toca nos corações marcados por ressentimento. Aqueles que guardam mágoas antigas, que não conseguem esquecer, que se tornaram prisioneiros da dor causada por outros. Tu és especialista em libertações internas. Que o teu espírito transforme o ressentimento em compaixão, o desejo de vingança em vontade de paz. Ensina que perdoar não é esquecer, mas soltar. Não é justificar, mas escolher não se prender mais à ferida. Que cada coração ressentido experimente agora a leveza da libertação. Ó Espírito que ilumina, dá discernimento aos que vivem em dúvida sobre suas escolhas afetivas. Namoros, casamentos, amizades que parecem boas, mas pesam. Relações que despertam mais insegurança do que amor, mais medo do que paz. Da clareza, da sabedoria, da coragem. Que cada pessoa envolvida em relações confusas encontre em ti o sinal que precisa para decidir com amor próprio e responsabilidade. Ensina que o amor não sufoca, não fere, não domina. Onde não houver paz, que haja liberdade para partir. Ó Senhor de toda paciência, acompanha os que vivem processos terapêuticos, tratamentos longos, caminhadas difíceis de autoconhecimento. Que o teu Espírito seja parceiro fiel nessa jornada, dando força para continuar mesmo quando as dores vêm à tona. Que cada sessão seja espaço de verdade, cada descoberta seja portal de cura, cada enfrentamento seja celebrado como vitória. Tu que és médico da alma, guia também os que cuidam, terapeutas, conselheiros, psicólogos. Usa-os como instrumentos de restauração.
Ó Espírito de consolação, abraça os que vivem com a sensação de vazio. Aqueles que têm tudo, mas sentem que falta algo. Que estão cercados de gente, mas se sentem sozinhos. Que trabalham, conquistam, mas ainda assim não se sentem completos. Tu és o sentido maior, a peça que falta, a presença que preenche. Vem agora, Espírito Santo, ocupar esse espaço que só teu amor pode preencher. Que a vida ganhe novo significado, novo centro, novo motivo para seguir. Ó Deus da verdade plena, cura a alma dos que vivem para agradar expectativas religiosas, mas perderam o encontro contigo. Aqueles que fazem tudo certo, mas se sentem vazios, que carregam culpa por não sentir o que acham que deviam, que se julgam frios, indiferentes, sem fé. Tu não és um Deus de cobrança, mas de encontro. Ensina que a fé é relação viva e que tu estás mais interessado no coração do que nas aparências. Vem, Espírito de verdade, restaurar a essência da espiritualidade. Ó Espírito que sustenta a jornada, fortalece os que se sentem cansados de tentar, que já fizeram de tudo para mudar, mas não conseguem, que já oraram, jejuaram, tentaram, mas continuam presos aos mesmos ciclos. Ensina que a cura às vezes vem em passos pequenos, em processos discretos. Que não é a perfeição que te agrada, mas a disposição sincera de continuar tentando. Que cada tentativa, mesmo falha, é um ato de fé, e tu estás em cada uma delas. Ó Senhor de presença delicada, cura os que carregam vergonha do próprio passado, que não se perdoam, que acreditam que já foi tarde demais. Tu és especialista em recomeços impossíveis. Mostra que nenhuma história é irreversível, que em tuas mãos tudo pode ser transformado. Espírito de restauração, sopra agora sobre cada página manchada da história de alguém. Faz da culpa memória redimida. Que cada pessoa se veja como nova criatura, amada e escolhida. Ó Espírito que abraça os rejeitados, toca nos que foram deixados para trás. Na infância, na escola, nos relacionamentos, na família, a rejeição deixa marcas profundas, buracos na alma, paredes de proteção. Mas tu podes amar o que o mundo desprezou. Ensina que não somos definidos por quem nos rejeitou, mas por quem nos acolheu. E tu nos acolhes com braços eternos. Que o teu amor preencha o espaço da rejeição com aceitação, pertencimento e valor. Ó Deus da ternura, consola os que têm medo de serem amados, por traumas, por insegurança, por vergonha, que aprenderam a se fechar para não se ferir. Ensina que o amor verdadeiro não machuca, que o afeto puro é remédio. Que o teu Espírito vá dissolvendo aos poucos essas barreiras, com paciência, com tempo, com cuidado. Que o coração se abra de novo, sem pressa, mas com esperança. Ó Espírito de amor pleno, cura os que se odeiam, que aprenderam a se ver com desprezo, que não suportam suas falhas, que vivem em autoagressão. Tu os amas com um amor que não muda. Envia agora esse amor como bálsamo. Que cada célula do corpo, cada pensamento, cada emoção seja invadido por essa certeza. Eu sou amado, mesmo assim. Que o ódio por si se transforme em acolhimento e depois em amor verdadeiro. Ó Senhor que resgata, visita os que perderam a fé, que já não conseguem orar, que desistiram da busca, que se decepcionaram com religiões, com líderes, com a vida. Tu não te ofendes com a dor, não te afastas do cético, não desistes do desanimado. Vem com tua mansidão e senta ao lado como amigo, não para convencer, mas para estar. Que o reencontro com a fé seja natural, livre, leve. Que o teu Espírito mostre que crer não é negar a dor, mas atravessá-la com esperança. Ó Espírito que levanta, fortalece os que se sentem fracos, que não têm força nem para chorar, que vivem no automático, que se arrastam pela vida. Tu és força que não humilha, energia que não exige. Tua força é abraço, é presença, é sopro. Dá agora um sopro novo a quem precisa. Um motivo, uma palavra, um gesto que acenda a centelha de vida. Que mesmo no limite, essas pessoas sintam, não estou só. Ó Deus de fidelidade, permanece. Mesmo quando o coração duvida, mesmo quando o espírito cansa, mesmo quando a alma grita, permanece fiel, presente e constante.
Que teu Espírito seja companhia para os que estão na travessia. Não prometemos perfeição, mas presença. E isso basta. Que a cura continue, lenta ou rápida, mas firme, sustentada pelo teu amor eterno. Ó Espírito Santo, neste instante de entrega, volta teu olhar de misericórdia para aqueles que convivem com a sensação constante de não pertencer. Aqueles que vivem entre muitos, mas se sentem como estrangeiros no mundo. Tua presença é o lugar onde todo exílio termina, onde toda solidão é acolhida, onde toda alma encontra repouso. Vem, Espírito de pertença, e planta em cada coração o sentimento profundo de que existe um lugar seguro para habitar. Teu amor incondicional. Que cada vida se reconheça parte de algo maior, não por esforço, mas por identidade divina. Que ninguém mais precise lutar para ser aceito, pois em ti já foi escolhido. Ó Senhor que cuida até dos lírios do campo, visita aqueles que vivem sob o peso da autossuficiência, aqueles que aprenderam a não depender de ninguém, a carregar tudo sozinhos, a esconder o cansaço por trás do desempenho. Tu és Deus de aliança, não de isolamento. Ensina que pedir ajuda é sinal de sabedoria, que partilhar o fardo é ato de coragem. Que o teu Espírito abrande os corações endurecidos pelo hábito de suportar e ensine o valor da vulnerabilidade. Que o amor se manifeste também nas mãos que acolhem, nos ombros que sustentam, nos ouvidos que escutam. Ó Espírito que acolhe as fragilidades, entra agora na vida dos que vivem se cobrando perfeição. Tantos que não conseguem errar sem se punir, que transformam cada falha em sentença. Tu não nos amas menos quando falhamos. Teu amor não é mérito, é origem. Que o teu Espírito liberte da obsessão por ser impecável e plante em seu lugar o desejo sincero de ser verdadeiro. Que cada um aprenda a rir de si mesmo, a aceitar os tropeços como parte do caminho, a viver com leveza o processo do crescimento. Ó Deus, que é pai e mãe em ternura, toca os corações que cresceram sem afeto, que não ouviram palavras de encorajamento, que não se sentiram amados na infância, que aprenderam a se virar sozinhos. Tu podes refazer vínculos que nunca existiram. Tua paternidade não exige comportamento, mas apenas abertura. Que o teu Espírito seja abraço para os que nunca foram abraçados, palavra para os que só ouviram silêncio, presença para os que foram deixados. Que a criança interior de cada um se sinta, enfim, acolhida. Ó Espírito da memória redimida, visita os que têm medo do futuro por causa do passado, aqueles que já sofreram demais e agora não conseguem confiar, que veem em cada nova etapa um possível desastre, que vivem em alerta constante. Tu és Deus do agora e no teu presente há paz. Que o teu Espírito traga cura para os eventos que deixaram marcas, mas também coragem para viver o novo sem medo. Ensina que o passado não precisa determinar o porvir e que esperança é uma decisão renovada a cada dia. Ó Senhor, que recomeça conosco todas as manhãs, sustenta os que vivem em rotina vazia. Aqueles cujos dias se repetem sem alegria, que perderam a motivação, que não veem mais propósito no que fazem. Vem com teu Espírito e sopra novidade onde só há repetição. Que cada ato simples, cada gesto cotidiano seja revestido de sentido. Que cozinhar, limpar, trabalhar, andar pela rua, olhar nos olhos de alguém, tudo seja espaço sagrado onde tua presença se manifesta. Ensina-nos a arte de viver o ordinário com gratidão extraordinária. Ó Espírito que sopra liberdade, cura os que vivem prisioneiros da opinião alheia, que não conseguem tomar decisões sem a validação dos outros, que mudam o que são para se encaixar, que sufocam o próprio desejo para não decepcionar. Tu nos criaste com singularidade, que cada um se sinta liberto da necessidade de aprovação. Que o teu Espírito ensine o valor da autenticidade, o poder de ser inteiro, o prazer de ser coerente consigo mesmo. Que o medo da crítica ceda lugar à liberdade de ser quem se é. Ó Deus que visita cada canto da alma, cura os que têm medo de confiar novamente, que foram traídos, enganados, feridos por quem devia cuidar,
que carregam no peito a cicatriz da decepção e não sabem mais como abrir espaço para o afeto. Tua fidelidade é remédio. Que o teu espírito reeduque o coração, ensine a reconhecer relações saudáveis e conceda discernimento para proteger-se sem se isolar. Que a confiança nasça aos poucos, mas com raízes profundas, sustentada pela certeza de que, acima de tudo, tu és confiável. Ó Espírito da mansidão, abraça os que vivem irritados, impacientes, explosivos, que reagem com dureza, porque o mundo os tratou com crueldade, que perderam a ternura no combate diário. Ensina a escutar antes de reagir, a acolher antes de julgar, a respirar antes de explodir. Que a calma não venha da passividade, mas da sabedoria. Que o teu espírito transforme reações automáticas em escolhas conscientes e que cada um aprenda a responder à vida com serenidade. Ó Senhor, que desce ao mais fundo da dor, visita os que sofrem por não se sentirem úteis, que perderam o trabalho, a função, o lugar social, que acham que já não têm mais o que oferecer. Tua utilidade não se mede por produção. Tua presença basta. Que o teu espírito revele o valor de ser e não apenas de fazer. Que cada pessoa se sinta necessária pelo que é, não pelo que entrega. Que saibam que seu simples existir já é bênção para o mundo. Ó Espírito que reconstrói afetos, cura os que se afastaram de pessoas queridas por mágoas mal resolvidas. Que vivem com saudade, mas orgulhos feridos. Que desejam reaproximação, mas não sabem por onde começar. Tua reconciliação é caminho. Que o teu Espírito abra caminhos onde há muros, envie sinais, provoque encontros. E a vontade de amar seja mais forte do que o orgulho de ter razão. Ensina que a paz vale mais do que o ego. Ó Deus que ama sem limites, cura os que não sabem receber amor, que duvidam de elogios, que recusam gestos de carinho, que sempre acham que não merecem. Tu amas sem medida. Que o teu espírito quebre essas defesas. Ensine a acolher o bem sem desconfiança, a abrir espaço para o amor sem medo. Que cada pessoa aprenda a receber com gratidão e confiança, sabendo que amar também é deixar-se amar. Ó Espírito de beleza escondida, visita os que se sentem feios, inadequados, fora do padrão. Tu nos criaste de forma admirável e única. Que cada um enxergue sua beleza própria, mesmo que o mundo não veja. Que o teu Espírito revele a estética da alma, a luz do sorriso, o encanto do gesto. Ensina que não há modelo ideal, mas pessoas reais amadas por um Deus que vê beleza em cada traço. Ó Senhor da ternura restauradora, acolhe os que não se sentem dignos de receber coisas boas, que sabotam a própria felicidade, que recusam bênçãos por acreditarem que não merecem. Tua graça é dom, não prêmio. Que o teu Espírito derrame sobre esses corações a certeza de que são alvos do teu favor. Que saibam aceitar com humildade o bem que chega, com gratidão e não com culpa. Ensina que somos amados mesmo antes de mudar. Ó Espírito que revela sentido, visita os que enfrentam crises existenciais, que não sabem mais por que estão aqui, que perderam o fio condutor da vida. Tu és o sentido escondido nas entrelinhas. Que o teu Espírito sopre direção, propósito e inspiração. Que mesmo sem grandes certezas, a caminhada continue. Ensina que o sentido se constrói vivendo e que cada passo, mesmo incerto, é caminho. Ó Deus que sustenta com fidelidade, permanece com os que caminham em tratamento espiritual, físico ou emocional. Que enfrentam dias de luta, de avanço e retrocesso, de esperança e desânimo. Que o teu Espírito seja constância. Que cada pequena vitória seja celebrada e cada queda seja acolhida com paciência. Tu não desistes de quem ainda está a caminho. Ensina-nos a caminhar com perseverança, sabendo que tu caminhas conosco. Ó Espírito da eternidade, envolve com teu amor os que estão em seus últimos dias de vida, que enfrentam a morte, o fim do corpo, o adeus aos seus. Que não temam a passagem, mas a vivam com dignidade e paz. Que saibam que não caminham sós e que o teu Espírito os conduz até o colo eterno do Pai.
Que o amor os envolva, que o perdão os liberte, que a gratidão os prepare para o encontro definitivo contigo. Ó Senhor de todo cuidado, acolhe também os enlutados, os que ficam, que sentem o peso da ausência, a dor da despedida, o buraco que ninguém preenche. Que o teu Espírito traga consolo além das palavras, presença além do tempo, esperança além do luto. Que cada lágrima seja semente de consolo e que o amor vivido continue sendo fonte de vida e saudade transformada. Ó Espírito que sela promessas, termina em nós a obra que começaste. Que esta oração não se encerre em palavras, mas continue em atitudes, em escolhas, em pensamentos. Que a cura prossegua, silenciosa e constante. Tu és fiel para completar o que iniciaste. Que cada um leve consigo a certeza de que é amado, guiado, curado, transformado. Tua obra é contínua, e tudo o que vem de ti permanece. Ó Espírito Santo, tu que és manancial de paz e cura, vem agora sobre aqueles que convivem com a dor do silêncio. O silêncio das palavras que nunca foram ditas, dos abraços que nunca foram dados, das perguntas sem resposta. Tu que conheces até o que não é falado, escuta agora esses gritos contidos, essas preces sem som, esses pedidos sufocados. Que o teu amor seja voz onde há silêncio, resposta onde há espera, consolo onde há vazio. Que cada pessoa descubra que mesmo na ausência de som, tu estás presente, atento, amoroso. Que o teu Espírito traduza a linguagem do coração, levando até o céu cada suspiro como oração. Ó Senhor de toda compaixão, toca os que vivem com medo do abandono. Aqueles que cresceram perdendo pessoas, que aprenderam a viver esperando o fim, que nunca se sentiram suficientemente importantes para serem escolhidos. Tu nunca abandonas, nunca desistes, nunca partes. Ensina o coração a confiar em vínculos que não se rompem com o tempo. Que o teu Espírito traga segurança, presença constante, fidelidade incondicional. Que a certeza de que tu permaneces seja mais forte do que qualquer lembrança de perda. Ó Espírito de luz constante, visita os que vivem nas sombras da autonegação, que vivem se anulando para manter a paz, que silenciam o que sentem, que acreditam que suas necessidades não importam. Tua voz diz: tu és importante, tu tens valor, tu mereces cuidado. Que o teu Espírito devolva a voz a quem a perdeu, a coragem a quem se escondeu, a dignidade a quem se apagou. Ensina a amar sem desaparecer, a cuidar sem se esquecer, a viver sem se calar. Tu nos criaste com propósito. Que cada pessoa se reconheça como parte indispensável do teu amor. Ó Deus que derruba muros, alcança os que se fecharam por dentro. Por dor, por medo, por cansaço, que ergueram barreiras para se proteger e agora vivem em fortalezas vazias. Vem com teu Espírito e bate à porta do coração. Ensina que não é preciso viver isolado para estar seguro. Que a vulnerabilidade pode ser também lugar de encontro. Que abrir-se pode ser sim caminho de cura. Que cada barreira seja desfeita com delicadeza e que no lugar dos muros floresçam pontes. Ó Espírito que restaura a confiança no tempo, ensina os que vivem angustiados pela espera, que clamam por respostas, por mudanças, por curas e parecem não ser ouvidos. Tu sabes o tempo certo de todas as coisas. Ensina a descansar na espera, a confiar no processo, a encontrar sentido mesmo nos dias sem novidade. Que o teu Espírito fortaleça o coração na perseverança, regue a esperança, mantenha a fé viva. Que cada dia de espera seja também dia de encontro contigo, onde o tempo não é inimigo, mas mestre. Ó Senhor da liberdade, liberta os que vivem presos a culpas familiares, que carregam pesos herdados, expectativas não cumpridas, cobranças passadas de geração em geração. Tu nos chamas à liberdade, não à repetição de padrões que adoecem. Que o teu Espírito quebre ciclos, cure legados de dor, ensine novos caminhos. Que cada um tenha coragem de viver sua verdade com respeito e amor, mas com autonomia.
Que a história familiar seja honrada sem ser prisão. Que o amor se torne ponte entre o passado e o novo que quer nascer. Ó Espírito de esperança constante, consola os que perderam o prazer de viver, que acordam sem ânimo, que não se emocionam mais, que apenas sobrevivem. Tua vida é abundância, cor, pulsação. Sopra agora sobre essas almas cansadas uma brisa de encantamento. Mostra que há beleza nos detalhes, que há alegria nos reencontros, que há renovação no simples. Que o teu espírito acenda de novo a chama da vontade de viver e que cada respiração seja um recomeço. Ó Deus de revelações silenciosas, guia os que buscam propósito. Aqueles que trabalham, estudam, cuidam, mas ainda assim se sentem vazios. Tu nos criaste com uma missão única e nada é pequeno quando feito com amor. Que o teu Espírito revele os caminhos, abra a mente, desperte talentos. Que cada gesto do cotidiano se transforme em resposta à vocação maior. Amar, servir, transformar. Que ninguém se sinta perdido quando está em ti. Tua direção é segura, mesmo quando não é clara. Ó Espírito que limpa o olhar, cura os que se tornaram cínicos, que já viram demais, sofreram demais, esperaram demais, que agora vivem com desconfiança, sarcasmo, indiferença. Tu podes renovar a fé no ser humano, a alegria de confiar, a capacidade de se encantar. Que o teu Espírito devolva o olhar puro, sem ingenuidade, mas com esperança. Que cada pessoa descubra que é possível crer outra vez, amar outra vez, recomeçar com olhos de quem ainda espera o bem. Ó Senhor de amor incondicional, acolhe os que se sentem amados apenas por aquilo que oferecem. Que vivem sendo úteis, disponíveis, eficientes, mas não sabem se seriam amados sem suas funções. Tu nos amas por quem somos, não pelo que fazemos. Que o teu Espírito revele esse amor sem condição. Que cada pessoa saiba que é amada mesmo na fraqueza, mesmo na inatividade, mesmo no erro. Tua graça não depende de desempenho. Tua ternura é eterna. Ó Espírito de discernimento, ajuda os que vivem em ambientes tóxicos. Lares onde há violência velada, relações onde há manipulação, locais de trabalho onde há desrespeito. Que o teu Espírito revele com clareza onde há opressão disfarçada, onde há dor dissimulada. E mais do que isso, que conceda sabedoria para agir, coragem para sair, força para mudar. Que ninguém permaneça em lugares onde é negado, ferido ou silenciado. Tu és refúgio e força. Ó Deus que transforma ausências em presença, toca os que vivem com saudades do que nunca viveram. O abraço que nunca receberam, o lar que nunca tiveram, a paz que nunca conheceram. Que o teu Espírito seja presença onde houve falta. Que a ausência não seja buraco, mas espaço para o novo que pode surgir. Tu és especialista em criar do nada. Ensina a resignificar, a aceitar sem revolta, a transformar feridas em fontes de empatia. Ó Espírito de serenidade, fortalece os que convivem com doenças crônicas, que lutam todos os dias contra dores que não se veem, limitações que cansam, diagnósticos que assustam. Que o teu Espírito renove o ânimo, alimente a fé, acalme a alma. Que cada dia seja vivido com dignidade, com presença, com coragem. Que mesmo a dor não impeça a esperança. Que o corpo seja cuidado, mas que a alma seja o verdadeiro santuário de cura. Ó Senhor da justiça e da verdade, consola os que foram injustiçados, que sofreram calúnias, que foram mal interpretados, que pagaram o preço de erros alheios. Tu vês o coração e conheces a verdade. Que o teu Espírito traga justiça onde o mundo não trouxe, verdade onde houve mentira, reparação onde houve dano. Que a paz não dependa do reconhecimento humano, mas da certeza de que a justiça divina não falha. Tu és o defensor dos inocentes. O Espírito que ressuscita sonhos, toca nos projetos abandonados, nos livros não escritos, nas músicas não compostas, nas viagens não feitas, nas palavras não ditas. Que o teu sopro divino acorde o que adormeceu, ressuscite o que foi enterrado. Que cada pessoa volte a acreditar na possibilidade, no caminho, na chance.
Que o impossível se torne fé e que a fé se torne ação. Tu és o Deus que surpreende, que cada sonho retorne com nova força. Ó Deus da reconciliação profunda, cura os que vivem divididos internamente, que pensam uma coisa e fazem outra, que desejam algo e sabotam, que vivem em conflito com seus próprios sentimentos. Que o teu Espírito una o que está separado, integre o que foi dividido, harmonize o que está em guerra. Que a alma reencontre coesão, que o corpo e a mente trabalhem juntos, que o Espírito conduza com sabedoria. Que cada ser seja a casa onde habita a paz. Ó Espírito que revela sentido, toca nos que vivem uma fé intelectualizada, que conhecem teus textos, mas não experimentam tua presença, que defendem teu nome, mas não sentem tua paz. Ensina que o conhecimento é ponte, mas o encontro é caminho. Que o teu Espírito desça da mente ao coração e do coração à vida. Que a fé seja experiência, não apenas teoria. Tu queres ser vivido, não apenas compreendido. Ó Senhor de todas as gerações, acolhe os conflitos entre pais e filhos, que vivem distantes, que não se compreendem, que não se escutam. Que o teu Espírito gere pontes de empatia, de diálogo, de amor. Que o respeito supere a diferença, que a escuta cure o silêncio, que o amor seja mais forte que qualquer conflito. Tu és o elo entre todas as idades. Que pais e filhos se reencontrem em ti. Ó Espírito de paz verdadeira, termina o que começaste. Que esta oração não termine aqui, mas se espalhe pela vida. Que cada palavra semeada floresça nos dias, nos encontros, nos gestos. Que o teu sopro continue a curar, a restaurar, a transformar. Tu és eterno e tua obra também. Que cada coração aqui tocado nunca mais caminhe sozinho. A cura foi iniciada e tu seguirás à frente. Ó Espírito Santo, nesta última parte da oração, desce com tua força serena sobre todos os que buscam um novo modo de existir. Aqueles que, cansados de viver sob padrões impostos, anseiam por uma vida com mais sentido, mais verdade, mais liberdade. Tu és a presença que reconstrói a identidade ferida, que restaura o propósito esquecido, que sopra vida onde tudo parecia acabado. Que o teu Espírito revele o caminho da simplicidade, da autenticidade, do amor encarnado. Que cada pessoa redescubra o valor de viver com leveza, fazendo da própria vida um reflexo do teu amor constante. Ó Senhor, que és fonte de alegria profunda, visita os corações endurecidos pela desesperança. Tantos vivem como se a alegria fosse um luxo, um prêmio raro, uma lembrança distante. Mas tu és Deus de alegria silenciosa, de sorrisos inesperados, de celebrações discretas. Que o teu Espírito venha renovar a alegria de viver, de recomeçar, de amar. Que cada momento simples, o cheiro do café, o toque de uma brisa, a presença de alguém querido, se transforme em louvor. Que a alma reencontre motivos para sorrir e que o riso seja sinal de ressurreição. Ó Espírito de sabedoria eterna, guia os que precisam tomar decisões importantes, que estão diante de mudanças, escolhas encruzilhadas. Que o medo não paralise, que a dúvida não confunda, que a pressa não cegue. Ensina a escutar o coração em oração, a reconhecer os sinais do tempo, a escolher com base no amor e não na culpa. Que o teu Espírito ilumine os caminhos, fortaleça a coragem, sustente a fé. Que cada decisão, mesmo difícil, seja tomada na tua presença e com a paz que confirma o teu querer. Ó Deus de compaixão infinita, acolhe os que sentem que não pertencem à própria história, que olham para trás com vergonha, que não se reconhecem no espelho, que vivem como se estivessem em vida emprestada. Tu és o Deus que reescreve capítulos, que muda a trama, que insere luz onde havia sombra. Que o teu Espírito ensine a aceitar a própria trajetória com amor, a honrar as feridas como partes do caminho, a viver sem se negar. Que cada um se sinta reconciliado com a própria existência, inteiro, digno, reescrito pelo teu amor. Ó Espírito de acolhimento, envolve aqueles que vivem crises de identidade, que não sabem mais quem são, o que sentem, o que desejam.
que se perderam em meio às exigências, às vozes externas, às pressões da vida. Que o teu espírito traga silêncio para escutar o que vem de dentro, coragem para assumir a própria verdade, liberdade para ser quem se é. Tu conheces o nome profundo de cada um, aquele que ninguém pode roubar. Que cada pessoa reencontre essa identidade sagrada. Ó Senhor que salva, toca os que se sentem além da cura. Aqueles que acreditam que já é tarde demais, que não há mais esperança, que carregam culpa demais, dor demais, passado demais. Tu és o Deus que diz: ainda há tempo, ainda há vida, ainda há graça. Que o teu Espírito invada com luz esses espaços escuros. Que a salvação não seja apenas promessa, mas experiência vivida. Tu podes tudo, inclusive aquilo que julgávamos impossível. Que a fé seja maior do que o desespero. Ó Espírito de criação, inspira os artistas, os escritores, os criadores, aqueles que traduzem a alma em formas que revelam o invisível, que tocam corações com sua arte. Que o teu Espírito desperte beleza, verdade e sensibilidade. Que cada dom seja usado com consciência, responsabilidade e entrega. Que a arte seja caminho de cura, de denúncia, de esperança. Tu és o artista maior, que pintou os céus e desenhou o ser humano. Que teus traços sejam visíveis nas obras dos que criam com o coração. Ó Deus do tempo e da eternidade, consola os que temem o envelhecimento, que vivem com medo da finitude, da perda das forças, da chegada do fim. Tu és Deus também dos últimos capítulos, e eles podem ser os mais belos. Que o teu Espírito traga paz diante da passagem dos anos, sabedoria para viver cada fase com inteireza, gratidão por cada estação. Que o envelhecer seja vivido com dignidade e não como decadência. Tu fazes novas todas as coisas, inclusive o modo de viver o tempo. Ó Espírito de partilha, visita os que carregam tudo sozinhos, que não pedem ajuda, que não se permitem ser cuidados, que acreditam que devem dar conta de tudo. Ensina que a força verdadeira se revela na partilha, que ser ajudado não é fraqueza, mas forma de amar e ser amado. Que o teu Espírito leve pessoas certas, ombros firmes, presenças acolhedoras. Que cada peso seja dividido e cada alma encontre repouso. Ó Senhor que surpreende, alcança os que já não esperam mais nada, que desistiram de sonhar, de amar, de acreditar, que vivem apenas no automático, sem perspectiva. Tu és o Deus das viradas, das reviravoltas, das boas novas. Que o teu Espírito sopre novidade onde tudo parece repetição. Que algo novo brote, que algo bom aconteça, que o improvável se manifeste. Tu ainda tens muito a fazer. Ó Espírito que integra, cura os conflitos entre espiritualidade e corpo. Quantos vivem a fé como algo oposto ao prazer, à presença, à materialidade? Tu criaste o corpo, o desejo, a sensação. Que o teu Espírito ensine uma espiritualidade encarnada, que valoriza a presença, que respeita os limites, que celebra os sentidos. Que corpo e alma caminhem juntos, sem culpa, sem separação, como templo vivo do teu amor. Ó Deus da escuta sensível, acolhe os que não têm com quem conversar, que guardam tudo para si, que não encontram ouvidos atentos, que choram sozinhos. Que o teu Espírito seja presença silenciosa, escuta real, colo seguro. Que cada oração feita no escuro seja resposta em forma de consolo. Que cada solitário descubra em ti a amizade perfeita, o abrigo constante, o amor que permanece. Ó Espírito que guia, fortalece os que cuidam de outros. Pais, mães, cuidadores, voluntários, líderes, aqueles que muitas vezes se doam até o cansaço. Que o teu Espírito renove a força, traga descanso, ensine o equilíbrio. Que o cuidado venha também para quem cuida. Que cada gesto de amor seja reconhecido, cada renúncia seja regada por tua graça, cada silêncio seja cheio da tua presença. Ó Senhor que é caminho, ensina a viver sem precisar entender tudo. Que a fé não seja apenas compreensão, mas entrega. Que a alma aprenda a caminhar mesmo sem mapas, confiando que tu és o destino. Que o teu Espírito ensine a leveza da confiança,
a serenidade de não ter todas as respostas, a paz de estar em boas mãos. Tu és o pastor, nós somos teus. Isso basta. Ó Espírito que cela, conclui agora esta oração com teu toque final. Que cada palavra dita ecoe no silêncio do coração. Que cada vida tocada continue sendo curada no cotidiano. Que a transformação iniciada aqui prossiga com teu sopro constante. Que a paz se instale, que a fé se firme, que o amor se manifeste. Tu estiveste conosco, estás e estarás. E por isso, mesmo em silêncio, seguimos em oração. Ó Espírito Santo, neste momento final, consagra com tua presença eterna tudo o que foi derramado, acolhido, transformado nesta oração. Que cada alma tocada por tua luz permaneça aberta ao teu mover diário. Que cada cura interior encontre continuidade na vida, nos gestos, nos relacionamentos. Que esta oração não seja um fim, mas o início de um novo caminho contigo. Tu que és vida em abundância, mantenha aceso o fogo da transformação. Ensina-nos a viver como quem foi restaurado, como quem foi amado, como quem